Vou lá, diretamente no campo de concentração. Espero que você seja melhor do que antes. Eu me encontro desse lado, mas sempre lutando pelo nosso objetivo, que é a paz, liberdade e igualdade para todos nós. Mano, eu vim aqui pra dizer, explicar pra você, funk é cultura e lazer, e veio fortalecer a família. Quantas fitas que nós passou, quantos desacreditou, mas nosso ponto chegou na pista. A ideia de mil concretiza, fé em Deus, disciplina, fez melhorar pra nós e toda a família. Isso os manos já tá ligado, os manos sabem o que eu falo e o que nós passou na vida. Desacreditaram de nós, um bode humilde na voz, sempre falando que é nós na fita. Mas isso não nos abalou, isso não nos afetou, e então mano, se liga, já vi muitos perder a vida. Então, mano, se liga, um dia melhora. Vida, já vi muitos perder a vida. Então, mano, se liga, um dia melhora. Mano, eu vim aqui pra dizer, explicar pra você, foi que é cultura e lazer, e veio fortalecer a família. Quantas fitas que nós passou, quantos desacreditou, mas nosso bonde chegou na pista. Ideia de mil concretiza, fé em Deus, disciplina, fez melhorar pra nós e toda a família. Isso os manos já tá ligado, os manos sabem o que eu falo e o que nós passou na vida. Desacreditaram de nós, um bonde humilde na voz, sempre falando que é nós na vida. Mas isso não nos abalou, isso não nos afetou, então mano, se liga, já vi muitos perder a vida. Então mano, se liga, um dia melhora. Vida, já vi muitos perder a vida. Então mano, se liga, um dia melhora. E quando alguém falar que você não vai conseguir, que no meio do caminho você vai desistir, é só pra desanimar. Eu mando funk consciente pros parceiros escutar. Até quem não curte pancadão vai se ligar, que esse aqui é diferente. Tem humanos que se foram e não voltam mais, e nem por isso nós deixou de pedir a paz e o respeito.